Du coup, tout le monde est caché! Tout le monde est caché! Est-ce à qui? Non! I'm too quick! I'm too quick! Non! Bitconnect! Be careful! Pega, pega, velho. Cadê a galera que toca batata? Ai, meu Deus do céu! Selvit, selvit, selvit. Ah, velho. Vem, Otrocha, bate, bate! Vem, vem, vem! Vai, Otaro! Eu vou enfiar essa batata na tua boca! Eu vou enfiar essa aqui, ó, mas eu vou ter 8 contadores de batata. Quem que fica na batata por último é. Tom! Ai, Otaro! Ah, falou! Ah, de novo, velho, eu perdi essa merda, velho. Ah, ô, por um segundo, velho. Não, não existe isso, não existe. Isso é errado, velho. Tá louco, eu bati em você antes, velho. Não existe isso, não existe isso. Isso é ridículo, isso aqui, isso é ridículo.